Olá, pessoal! Meu nome é Mário Frigeri, sou poeta e escritor e estou convidando vocês para os meus momentos de poesia no YouTube e Facebook. Serão mais de 400 poemas, meus e de outros poetas, interpretados com muito carinho para iluminar o seu coração. Venham comigo! A Morte é um poema épico, viril, vibrante e impressionante, ditado ao médium Chico Xavier pelo espírito de nosso célebre poeta condoreiro Castro Alves. Faz parte do livro Parnaso de Além Túmulo, publicado pela FEB. Nesse poema, é a morte quem está falando, e ela, empregando belíssimas figuras de linguagem, vai desfilando suas atribuições e seu imenso poder, bem como recordando grandes acontecimentos que palpitam nas páginas da história. Para entendermos bem o poema, que é constituído de 15 estrofes, vamos explicar com antecedência alguns termos e expressões que o poeta emprega na confecção de sua preciosa obra. 1. Na primeira estrofe diz a morte: sou a espada da verdade e a Temis do mundo sou. Na mitologia grega, Temis personifica a justiça e é representada por uma figura de mulher com uma venda nos olhos e nas mãos uma espada e uma balança. A venda significa imparcialidade, a espada força e a balança equilíbrio. É como a justiça deveria ser. 2. Ainda na primeira estrofe diz a morte: lanço Cômodo no ouvido e aureola a fronte de Hugo. Cômodo foi um imperador romano cruel, libidinoso, impuro e pervertido em todos seus atos, que merece mesmo ser esquecido. E Hugo, ou Victor Hugo, como todos sabemos, foi um dos maiores poetas e romancistas franceses que merece ser lembrado para sempre. Numa licença literária permitida aos poetas, o acento do nome Hugo é deslocado para ser pronunciado Hugo, a fim de rimar de forma toante com a flexão verbal sou de um verso anterior. E ouvido, por sua vez, significa esquecimento. 3. Na segunda estrofe diz a morte: sou morte, origem da vida, prêmio ou gládio vingador. Gládio significa espada e, no sentido figurado, significa poder. Ainda nessa estrofe, diz a morte: desnorteados viajantes dos Niágaras da dor. O poeta recorre às cataratas do Niágara, em inglês Niagara Falls, que ficam entre o Canadá e os Estados Unidos, para transmitir sua ideia de dores explodindo em cachoeiras. Niágara é o nome do rio que dá origem às cataratas. 4. Na terceira estrofe diz a morte: aos bons sou compensação, consolo e alívio aos precitos. Precito é o homem que foi condenado ou até mesmo amaldiçoado. 5. Na quinta estrofe diz a morte: meu braço é a revolução, Austerlitz e Waterloo. Austerlitz foi a famosa batalha em que Napoleão conquistou uma de suas maiores vitórias na Europa. E em contraposição, Waterloo foi sua última batalha, da qual ele saiu fragorosamente derrotado, e onde foram enterrados seus sonhos de ditadura universal. 6. Na nona estrofe diz a morte: busquei Danton, Mirabeau. Danton e Mirabeau são dois vultos famosos da Revolução Francesa. Diz a morte ainda nesta nona estrofe: e junto ao vulto de Temis tomei o carro de Jove e fiz o 89 quando a França me ajudou.
Na mitologia romana, Jove ou Júpiter é o rei dos deuses e o deus do dia, do céu e do trovão. E 89 é tomado aqui numa contração surpreendente e inteligentíssima do poeta por 1789, que é o ano em que teve início a Revolução Francesa. 7. Finalmente, na 15ª estrofe diz a morte: a morte é transformação, tudo em seu seio revive, Esparta, Tebas, Nínive. A pronúncia correta seria Nínive, antiga cidade da Assíria, mas, fazendo uso novamente da licença poética já mencionada, o poeta desloca o acento para o verso rimar com a flexão verbal revive do verso anterior. Dito isto, vamos ao poema. A morte. No extremo polo da vida, diz a morte: humanidade, sou a espada da verdade e a temes do mundo sou. Sou balança do destino, o fiel desconhecido, lanço cômodo no ouvido e aureola a fronte de Hugo. O cronômetro dos séculos não me torna envelhecida. Sou morte, origem da vida, prêmio ou gládio vingador. Sou anjo dos desgraçados que seguem na terra errantes, desnorteados viajantes dos Niágaras da dor. Também sou braço potente dos déspotas e opressores que trazem os sofredores no jugo da escravidão. Aos bons sou compensação, consolo e alívio aos precitos, e nos maus aumento os gritos de dores e maldição. Sepultura do presente, do porvir sou plenitude, da alegria sou saúde e do remorso amargor. Sou águia libertadora que abre sobre as descrenças o manto das trevas densas e sobre a crença o esplendor. Desde as eras mais remotas, coso láureas e mortalhas, e sobre a dor das batalhas minha asa sempre pairou. Meu verbo é a lei da justiça, meu sonho é a evolução, meu braço a revolução, Austerlitz e Waterloo. Homem, ouve-me, se às vezes simboliza a guilhotina, minha mão abre a cortina que torna o mistério em luz. E por trabalhar com Deus, na absoluta equidade, sou prisão ou liberdade, nova aurora ou nova cruz. Se o cristal que imita o céu, da consciência tranquila, é o luzeiro que cintila na noite do teu viver, oásis, dou-te o repouso, estrela, estendo-te lume, flor, oferto-te perfume, luz da vida, dou-te o ser. Mas também se a tirania arvora-se em lei na terra, eu mando a noite da guerra fazer o sol do porvir. Arremesso a minha espada, ateio fogo aos canhões, faço cair as nações, como fiz Roma cair. Foi assim que fiz um dia, ao ver o trono imperfeito, estrangulando o direito. Busquei Danton, Mirabeau,
e junto ao vulto de Temes, tomei o carro de Jove e fiz o 89 quando a França me ajudou. Então, implacavelmente, fiz Europa ensanguentada ajoelhar-se humilhada diante de tanto horror. Das cidades fiz ossuários, dos campos saaras ardentes, trucidei réus e inocentes, apaguei a luz do amor. Até que um dia o Criador, sempre amoroso e clemente, que jamais esteve presente, nem passado, nem por vir, bradou do cume dos céus, num grito piedoso e forte: não prossigas, basta a morte, agora é reconstruir. Portanto, homem, se tens por bússola o bem na vida, olhe o sol de fronte erguida, espera-me com fervor. Abrir-te-ei meus tesouros, serei tua doce amante, cujo seio palpitante guardar-te-á paz e amor. Se às vezes se te afigura que sou a foice impiedosa, horrenda, fria, orgulhosa, que espedaça os teus heróis, verás que sou a mão terna, que rasga abismos profundos, que mostra bilhões de mundos e mostra bilhões de sóis. Conduz os seres aos céus, à luz da realidade, sou ave da liberdade, que ao lodo da escravidão venho arrancar os espíritos, elevando-os às alturas. Dou corpos às sepulturas, dou almas para a amplidão. A morte é transformação. Tudo em seu seio revive. Esparta, Tebas, Ninive, em queda descomunal, revivem na velha Europa. E como faz as cidades, remodela humanidades no progresso universal.